Boa tarde. Boa tarde, bem-vindos à sessão 18, respostas por parte das Nações Unidas aos desafios de segurança. O objetivo é examinar o trabalho do Departamento de Assuntos Políticos do Departamento de Desarmamento das Nações Unidas e explorar os vínculos entre DPPA e a ODEA das Nações Unidas, que é o Escritório de Desarmamento, os países membros quanto à segurança. Depois ver a questão de atividades de manutenção de paz e implicações de justiça e medidas de manutenção de paz e ver como a liderança estratégica poderá utilizar mecanismos quanto à DDP para proporcionar segurança aos cidadãos africanos. Para iniciar o nosso diálogo, tenho dois panelistas que chamo de minha irmã e meu irmão. Deixo apresentar o Dr. Ibo. Infelizmente, eu sei que ambos gostariam de estar aqui em pessoa, mas surgiu algo e ambos estão aqui virtualmente. O Dr. Adeji Ibo, que é o diretor do Arm Branch do Gabinete de Desarmamento das Nações Unidas. Até então, ele foi diretor da Unidade de Reforma da instituição, Departamento de Operações em Nova York desde 2008. Ele também trabalhou em diversas áreas, como no Escritório para a África Ocidental e o Sahel das Nações Unidas, Operações das Nações Unidas na Costa do Marfim e o Gabinete das Nações Unidas no Mali. Antes desse trabalho, ele foi um dos fundadores do Programa África no Centro de Genebra de Governação de Setor de Segurança e foi diretor do Departamento de Ciências Políticas na Academia de Defesa da Nigéria e foi licenciado em Relações Internacionais e em Ciências Políticas do London School of Economics e tem um doutoramento da Universidade de Bayero, na Nigéria. E publicou a Política e Prática de Reforma das Nações Unidas, publicado em 2020, porque podemos compartilhar essa publicação com os senhores. Temos o Dabo, que é vice-diretor do Escritório de Manutenção de Paz em Nova York, é uma advogada de direitos humanos, trabalha na área de assuntos humanitários, já ocupou vários cargos nas Nações Unidas, inclusive chefe de país e a supervisão e apoio. Foi a assessora senior na área do Bureau de Crises, diretora de país na Tanzânia e trabalhou no Bureau para Prevenção de Crises e Recuperação. Trabalhou com várias entidades da ONU, inclusive a Coordenação para Assuntos Humanitários, o Gabinete do Alto Comissário para os Direitos Humanos e a Sociedade Africana para o Direito Comparativo com base na Inglaterra. Ela tem o licenciado em Direito da Universidade de Nottingham e o licenciado em Sociologia da Universidade de Kiel. Para começarmos, pedimos que o Dr. Ibo que compartilhe as suas perspectivas da sua entidade e explicar a gama de trabalho que a sua entidade desempenha para proporcionar seguro
segurança em África e o seu trabalho com a iniciativa de calar as armas e como implementa a agenda de o framework agenda. Eu quero que ele, peço que ele compartilhe o seu trabalho, o trabalho de sua entidade no apoio dos governos africanos ao abordar os desafios de segurança e algumas dos obstáculos e como superar esses obstáculos. Peço que ele também compartilhe as suas ideias sobre os líderes, o que os líderes do setor de segurança possam fazer para alavancar parcerias com as Nações Unidas e outras entidades. Passo a palavra para ele durante 15 ou 20 minutos, depois eu apresento a senhora Dabo. Muito obrigado pela oportunidade de abordar uma audiência tão ilustre. É um prazer compartilhar a plataforma com a minha irmã e colega, senhora Dabo, e compartilhamos uma universidade, eu não sabia disso. Universidade que eu queria também pedir a sua generosidade, a minha voz está um pouco, não sou como o usual, estou a tentar me recuperar do COVID. E se eu não for a usual, é por isso que eu estou a me vestir também como esquimó. Deixa eu ir direto ao assunto, enquanto posso. Em termos da, quanto à primeira pergunta, como a LDA aborda os desafios de segurança em África e a iniciativa. Os países menos desenvolvidos. Há três formas em que apoiamos a agenda de paz e segurança em desarmamento. O primeiro é que proporcionamos assessoria de política através de padrões internacionais. Quando eu falo em padrões internacionais, estamos a falar em dois. Temos o que se chama as regras internacionais que orientam os países africanos no sentido de como podem administrar de maneira eficaz a munição em suas mãos. Isso fazemos de maneira prática. E depois, em caso de armas ligeiras, temos um mecanismo de apoio que contém todos os mecanismos para apoiar, para administrar pequenas armas ligeiras conforme os padrões em vigência. Somos mais um órgão de diretrizes para apoiar os países membros. Nós temos três centros regionais. O centro regional, que é o centro das Nações Unidas, chamado UNRAC, em África, é com base em Lomé, no Togo, criado em 1986. É um de três centros regionais. Temos outro centro para a América Latina e o Caribe, baseado em Lima, no Peru, e outro na área asiática, em Katmandu. Ou para a África, é UNRAC. Através da UNRAC, nós apoiamos o trabalho no terreno. E depois vou falar mais sobre isso.
terceira maneira em que apoiamos o trabalho no terreno é através da autoridade e credibilidade das Nações Unidas para ajudar os países membros a atrair financiamento por parte dos doadores e implementação de projetos provenientes do continente africano. Então, é proporcionar políticas, diretrizes e assessoria através do nosso centro em Lobe, e utilizamos também a nossa credibilidade, digamos, para ajudar os países africanos a atrair financiamento, além de UNRWA, que está a ser utilizado no Togo. Temos uma presença tradicional em África que é específico para tratar dessa questão de armas de destruição em massa. Temos a resolução 1540, que é específico, trata especificamente dessa questão, apoia uma unidade em Addis e trabalha na área de armas químicas, biológicas e nucleares. Voltando à questão do que fazemos no sentido prático para apoiar, na questão do mecanismo de silenciamento das armas, temos o projeto de um mês de anistia. Como sabem, que o mês de anistia faz parte do programa de silenciamento das armas. Como há várias atividades, e silenciamento das armas faz parte destes. O mês de anistia geralmente ocorre em setembro de cada ano, e temos um projeto que se dirige especificamente a esse esforço. Houve uma resolução em 2019 que proporciona uma estrutura para apoiar a União Africana com essa iniciativa de silenciamento das armas. Silenciar as armas é uma iniciativa bastante ampla, como sabe. Vamos concentrar agora no mês de anistia. Em 2020, havia 7 países beneficiários: Burkina Faso, a República Centro-Africana, Camarões, Côte d'Ivoire, a República Democrática do Congo, e o Quênia e Tanzânia. E o mês de anistia consistia em que todos os indivíduos que tinham a posse ilegal de armas poderiam depositar essas armas com a condição de ficarem imunes ou terem imunidade contra serem processados judicialmente. Então, através da Amnesty, Africa Amnesty Month, em 2021, e fizemos isso em 3 países: Madagascar, e Níger e no Uganda. E conseguimos destruir, recolher e destruir 5.200.000 armas. E este ano houve um projeto que apoiou 3 países: Libéria, Tanzânia e Togo. Além do calar das armas, temos também em África aquilo que chamamos uma entidade que também faz um desarmamento, que tem uma parceria com o PNUD, e está localizada atualmente dentro do edifício de manutenção da paz onde eu trabalhei. Arquitetura, isto é, o Fundo da Arquitetura da Paz e Segurança, que financia vários projetos
E depois o projeto das armas ligeiras, que é mais englobante, que tem um coordenador residente das Nações Unidas. Até agora, temos o projeto do Salient nos Camarões, outro no Sudão do Sul. E este ano estamos a considerar ter mais projetos no Togo também. Temos também UN Trust Facility Supporting Cooperation and Arms Regulation, cooperação e regulação das armas a nível das Nações Unidas. É um trabalho que eu diria de retalho, não, e não de por atacado. Isso dá-nos um apoio em pequenas quantidades, $100,000, que pode estabelecer uma base para expandir essa atividade. E temos também o projeto financiado pela União Europeia, que é sobre o género, com apoio às políticas de promoção da integração do género. Este ano, a União Europeia concordou em prolongar 5 anos esse programa, voltando às normas e padrões que eu mencionei. Falei sobre as orientações, as diretrizes sobre munição. Em 2021, houve uma explosão na Guiné Equatorial, chamada Bata, num lugar chamado Bata, uma cidade pequena naquele país. E logo a seguir, nós interviemos para fazer uma avaliação do nível da explosão e para proporcionar um quadro para o governo tratar dessa questão. Como parte desse trabalho, por essa equipa de gestão de munições, e essa equipa era enviada para os lugares conforme necessário em 2021. Isso foi após a explosão. Após essa intervenção, e 2 meses mais tarde, foram expressas preocupações quanto ao armazenamento de explosivos e armas. Os meus colegas foram fazer uma avaliação para determinarem a melhor maneira de armazenar as munições. A segunda pergunta sobre os pontos fracos e fortes das Nações Unidas. Eu mencionei que celebra-se o mês da amnistia. Não é uma estratégia suficiente. Deveríamos ter uma intervenção mais ampla, mais além do mês da amnistia. Creio que o mês passado houve uma conversa entre a União Africana, isto é, o Conselho de Paz e Segurança, e também o subsecretário geral, e foi uma, o senhor Salé, foi uma intervenção muito importante. A União Africana aconselhou-nos sobre que outras áreas, Lusaka e outros lugares, poderia as Nações Unidas ajudar. O mês da amnistia é uma coisa boa, mas não o suficiente. Em segundo lugar, o desafio que enfrentamos, as comunidades económicas regionais já ultrapassaram a sua capacidade.
E, em terceiro lugar, as Nações Unidas podem proporcionar conhecimentos globais para a apropriação dos processos. Isso é essencial, mas não é uma maneira comum de fazer uma implementação. O financiamento desses projetos tem sido problemático. Eu vou falar um pouco mais sobre a reforma do setor de segurança. Joel, esta é a minha área de atuação. Realmente sou apaixonado por esse tópico e a reforma do setor da segurança. As Nações Unidas só podem intervir com duas condições. Uma, a reforma de segurança, do setor de segurança foi determinada por uma resolução, ou então no contexto de uma missão de manutenção da paz. A segunda condição é que o país voluntariamente pede auxílio às Nações Unidas. De contrário, não há nada que as Nações Unidas possam fazer. Ou uma resolução sobre paz e segurança, ou então o apoio direto. Isso pode ser limitador. Quanto à última pergunta, como é que os líderes da segurança, do setor da segurança, alavancam os recursos que têm dentro das Nações Unidas? Os líderes de segurança africanos, creio, têm que se familiarizar com os quadros regionais em África que existem para o setor da segurança. Como poderão saber, a União Africana adotou um quadro em 2013, e isso foi com muito contributo das Nações Unidas. Agora, o quadro de política da União Africana em matéria de reforma do setor de segurança. Bem, os meus irmãos uniformizados, em termos da implementação, acho que mais atenção a isso seria útil. E creio também que, devido à realidade de que as Nações Unidas não podem apoiar os países africanos, exceto em missões de manutenção da paz ou para a reforma dos setores de segurança, eu recomendaria planos de ação sobre as reformas do setor da segurança a nível nacional. E eu disse também que com o desarmamento temos que ir além da área específica do mês de amnistia e expandir mais o conceito. Quanto ao setor da segurança, a primeira tarefa que precisa de ser realizada é desmistificar esse setor de segurança. Muitas vezes está envolto em mistério, muitas vezes em uma mística. E quando se chama a polícia, as pessoas ficam preciosas. E também deveria haver uma agenda diferente para o setor de segurança. Há instituições do Estado, há sociedades que não são sociedades ocidentais. Há uma diferença entre as estruturas do governo do país e outras instituições. Então, e por último, e depois vou parar por aí, acho que deveríamos trabalhar mais para criar um código de conduta para
as forças de segurança e para o pessoal dos serviços armados, das forças armadas. Por exemplo, eu peço desculpa que pareço estar um pouco incoerente, mas estou ainda lá, sob o efeito da Covid, desculpem-me. Obrigada, Dr. Ibo, pela sua apresentação. E agora vamos passar para a senhora Awadabo. Fizemos-lhe três perguntas. Em primeiro lugar, as vias de paz, as Nações Unidas voltou-se mais para a prevenção e para... Qual foi o impacto, em segundo lugar, das atividades de manutenção de paz para a segurança de África? E como é que a integração do género no setor da segurança e a agenda para as mulheres e os jovens pode-se integrar nisso? E como são aproveitadas as parcerias e também as abordagens centradas nas pessoas? E vou passar a palavra à senhora. Muito obrigada e boa tarde. Eu gostaria de agradecer ao Africa Center por este convite, esta oportunidade de me dirigir aos líderes emergentes do setor da segurança em África. Eu lamento não estar presente pessoalmente, mas pelo menos posso contribuir virtualmente. E mais uma vez, permitam-me que repita o que foi dito. Nós fomos antigos alunos da mesma universidade na Inglaterra, que é a Universidade de Kiel, este é um evento muito importante para a aprendizagem e para compartilhamento das abordagens das Nações Unidas em prevenção e consolidação da paz, e espero corresponder às expectativas. O Estado de Direito deve fazer parte, é essencial para a estabilidade dos países em África. Em 2018, as Nações Unidas e o Banco Mundial emitiram ou publicaram um relatório conjunto sobre as respostas a políticas em vários países e o que é que orienta esses países na via que leva à paz. E as instituições de segurança, um dos elementos a destacar são a violência e outras coisas negativas. Foi relatado nesse relatório que as instituições robustas de segurança protegem as populações e torna-se claro que o trabalho que fazem também faz parte da manutenção de paz e também da intervenção. E quanto à natureza da evolução dos desafios, o mundo está a mudar, não apenas em África, mas também em todos os lugares e em todos nós. Os desafios que enfrentamos na consolidação da paz são mais complexos e interligados e têm a ver problemas complexos que se encontram em África e em outros lugares. O impacto da pandemia de Covid-19 nas economias dos países foi marcante. Temos agora também a crise na Ucrânia, que provavelmente irá tornar-se pior. Tem um impacto na segurança alimentar e aumenta a fragilidade de todos os estados, e há uma tendência de as crises acontecerem e continuarem por algum tempo, com toda uma série de crises
E nós temos feito advocacia para várias questões e as crises continuam, e é mesmo com os recursos indo exclusivamente para a Ucrânia, vamos agravar outros problemas. As instituições democráticas nacionais têm que ter a confiança das populações, os governos estão a tornar-se cada vez mais dificultados pelas circunstâncias e afastados dos seus cidadãos, e vemos as redes de terroristas aproveitarem-se das circunstâncias e lançarem a discórdia e divisões. Vemos também alterações climáticas no continente africano, inclusive, e que afeta a subsistência das populações, e receamos que a maioria dos países já está a sofrer de conflitos e de fragilidade, e a questão das alterações climáticas tem que ser tomada em consideração. Quanto à consolidação da paz, na última década têm surgido vários conflitos violentos. Isso já está a acontecer desde 1995, pessoas a serem assassinadas e as pessoas a perderem os seus meios de subsistência. E as mulheres são quem continua a sofrer mais, tanto em casa como na esfera pública. Há vários riscos que transcendem as fronteiras nacionais dentro dos nossos países. Acontecem transfronteiriçamente. E em África, por exemplo, aqueles que são da região do Sahel enfrentam tensões, vêm as tensões entre os agricultores e os pecuaristas, e vemos a deslocação de populações. Há também déficits de governação e há populações que não têm acesso aos serviços básicos, e há comunidades que se sentem marginalizadas e que expressam as suas queixas, e devem ser criadas mais melhores condições para eliminar as causas profundas, porque há pessoas a aproveitar-se das vulnerabilidades. É neste contexto de um ambiente em mudança e a continuidade de tensões e as ameaças tecnológicas, nós, das Nações Unidas, queremos trabalhar com as instituições do governo, a sociedade civil e outros parceiros para termos a prevenção, para termos a consolidação da paz e termos um desenvolvimento sustentável em termos de paz e segurança. A consolidação da paz das Nações Unidas evolui. Nós vimos essa questão como um problema, e nós utilizamos uma ótica de prevenção a nível de país, com projetos aqui em Nova Iorque, quando temos os debates com entidades políticas, com o Banco Mundial e com o FMI e outras instituições financeiras. Eu trabalho no Gabinete de Apoio à Consolidação da Paz, no Departamento de Assuntos Políticos e de Manutenção ou Consolidação da Paz. As Nações Unidas têm o pilar da segurança, do desenvolvimento humanitário, e nós trabalhamos sob o pilar de paz e segurança. A nossa direção, que engloba todas essas funções, é DPO, é assim que se chama o departamento, e nós, as Nações Unidas, dão prioridade à consolidação da paz,
quer trabalhemos em conflitos, nós queremos frisar que os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável devem servir de guia para estes objetivos. Há muitos elementos e muitos atores que trazem um valor agregado. A abordagem das Nações Unidas à consolidação da paz, prevenção e alerta precoce. E quais são os programas que existem e aprofundar as causas profundas, isto é, estudar quais são as causas profundas para que não voltemos aos conflitos. E também envidamos esforços para haver ganhos após a consolidação da paz com projetos. Queremos também assegurar que beneficiamos e mantemos os ganhos obtidos com paz e desenvolvimento. E também a questão da apropriação nacional é importante para os senhores, para os seus governos. A paz mantém-se não apenas com os esforços das Nações Unidas. A consolidação da paz, a construção da paz tem que ser também apropriada pelas autoridades locais. Nós não podemos fazer o nosso trabalho sem os governos, mas essas intervenções devem estar harmonizadas com as estratégias dos países, não apenas os governos, mas quando falamos de paz, também falamos com quem queremos trabalhar, o setor privado, a sociedade civil, a nível nacional, mas também subnacional, as comunidades de base que compreendem as questões, que chamamos os trabalhadores da linha da frente, todos contribuindo para a consolidação da paz e também a sensibilização para a abordagem sul-sul e também a utilização da vontade política, porque temos os níveis sub-regionais e regionais, trazer outros governos para termos estratégias para esses desafios. As respostas devem utilizar todas essas estratégias e baseando-se essencialmente na apropriação nacional. As instituições devem contribuir e manter as prioridades de manutenção da paz. Tudo isso é o papel do setor da segurança, restaurar a paz e prevenir os conflitos. As Nações Unidas reconhecem isso e o setor de segurança com vários programas. As abordagens tradicionais da manutenção da paz com mediação nem sempre são possíveis e não são suficientes em si, têm que ser complementados por programas de prevenção e de consolidação da paz. O secretário-geral das Nações Unidas apelou à nova agenda para a paz como parte da visão de paz, da agenda de paz. Há várias resoluções da Assembleia Geral e do Conselho de Segurança que requer uma abordagem global em relação à paz e segurança, desenvolvimento, direitos humanos e também uma abordagem de prevenção aplicada globalmente. E também para prevenir que os conflitos renasçam. No meu departamento PSO, a região africana é o nosso parceiro principal e a nossa principal prioridade. Nós gerimos o Fundo das Nações Unidas para esta área e é um recurso para ajudar os países numa situação de risco.
aos países afetados por conflitos de 2017 até 2021. Esses fundos têm investido em África, 20%, creio. A África é o maior investimento para nós em 2021. O nosso fundo beneficiou 21 países em África no valor de 21 milhões. Isso levou à redução da violência, o apoio ao setor de reforma da segurança, assim como a melhoria das relações entre países vizinhos. E quanto às parcerias e aos direitos humanos, temos a agenda da juventude e a paz e a segurança, em que ligamos a resiliência dos jovens a várias facetas. E também focamos-nos nos objetivos estratégicos. Temos uma comissão de consolidação da paz com vários estados que reúnem os seus esforços, e há 16 países africanos que apoiam essas estratégias a nível nacional. E apoiamos várias questões socioeconômicas. Trabalhamos na Côte d'Ivoire e na República Democrática do Congo. E também ocupámos-nos das questões de desmobilização e integração. E quanto aos governos, devem desempenhar um papel importante. Agora, por exemplo, alguns dos países investiram significativamente na sua governação e a operar de acordo com o Estado de Direito. Trabalhamos com os governos e a sociedade civil para abordarmos algumas dessas questões e implementar os programas de paz, para a paz a longo prazo. Precisamos de reformas institucionais e desenvolvimento de capacidades ao mesmo tempo, e melhorar as relações entre os cidadãos e o governo, e o contrato social entre as populações e o Estado. E também temos que analisar o papel dos governos centrais e os aspectos das vidas das comunidades quanto à questão da exclusão e da marginalização. A prevenção deve ser feita ativamente pelas mulheres e os jovens. E esses esforços podem ser desenvolvidos conjuntamente. A prevenção e a consolidação da paz leva à transformação das instituições e torna-as mais resilientes e justas e inclusivas. Pode-se fazer uma contribuição para essa paz, reforçando o contrato social entre o governo e as populações para atender às necessidades das populações. Obrigado, senhora Dabo, pela sua apresentação.